Caixa libera nesta sexta-feira um novo lote de saques do FGTS. Acompanhe na reportagem de Letícia Santini. A Caixa Econômica Federal começa a liberar nesta sexta-feira o saque de R$ 500 do FGTS para trabalhadores nascidos em junho e em julho. As agências vão operar em horário estendido para facilitar o atendimento. Para fazer o saque, o banco recomenda que leve a carteira de trabalho. Com o cartão cidadão, é possível fazer o saque em caixas eletrônicos e, no caso de valores inferiores a R$ 100, o saque pode ser feito em casas lotéricas, com RG e CPF. De acordo com a Caixa, até o dia 5 de novembro foram pagos quase 17 bilhões e meio de reais a mais de 41 milhões de trabalhadores. A projeção inicial do governo era de que a liberação dos saques, anunciada em julho, deve injetar 40 bilhões de reais na economia até 2020. No dia 12 de novembro, o Senado aprovou a medida provisória que amplia o limite do saque imediato do FGTS de R$ 500 para R$ 998. O projeto já passou pela Câmara e agora aguarda a sanção do presidente Jair Bolsonaro. A Caixa afirma que espera pela publicação do texto para divulgar informações sobre possíveis mudanças nas regras dos saques.